A história de hoje começa no pequeno castelo. Gaston, a Joaninha. Gaston! Gaston, você vem brincar hoje? Gaston! Vamos! Vamos voar! Ei, espere por nós! Vamos lá, Gaston! Vamos lá! Vamos! Legal! Ninguém me pega! Pegamos, sim! Gaston adora pegar gravetos! Gaston, pega! Aqui, Gaston! Gaston inteligente! Muito bom! Gaston, você quer balançar as suas patas? Está bem, fique de costas! Balance as patas! Gaston adora ficar de costas. É divertido. Holly, hora de dormir. Ah, é a Babá Plum. Tenho que ir pra casa agora. Ah, mas a gente estava se divertindo. Ah, tudo bem. A gente se encontra de novo amanhã. Tá bom. Ben, hora de dormir. Gaston. Tchau, Holly. Tchau, Gaston. Nos vemos amanhã. Oi, Holly! Oi, Ben! Cadê o Gaston? Eu não sei, ele ainda não apareceu. Ah, vamos procurá-lo! Tá legal! Gaston! Você vem brincar com a gente hoje? Está respondendo. Ah, talvez ele esteja chateado. Mas a gente se divertiu tanto juntos. Sim. Como quando eu virei e balancei os pés dele. E quando eu montei nas costas dele. Mas você acha que o Gaston gosta mesmo disso? Talvez não. Talvez o Gaston esteja triste. E é por isso que não saiu pra brincar. Ah, nossa! O que podemos fazer? A Babá Plum saberá o que fazer. Ela sabe tudo sobre joaninhas. Boa ideia! Babá Plum, será que pode nos ajudar? Gaston, a joaninha não está feliz. As joaninhas nunca estão felizes. Mas o Gaston é o nosso melhor amigo. Você pode fazer alguma coisa? Por favor, Babá Plum. Oh, tudo bem. Verei o que posso fazer. Obrigada, Babá. Oh,
Essa é a toca do Gaston. E que tipo de inseto é o Gaston? É uma joaninha, esqueceu? Ah, é. Deixe-me pensar como se desolar para uma joaninha. Olhem, a porta está aberta. É melhor darmos uma olhadinha. O Gaston não está aqui. Ele foi para outro lugar ficar triste. Não é à toa que o Gaston está triste. Ninguém seria feliz nessa toca bagunçada e fedorenta. Rápido! Precisamos limpar a toca antes que o Gaston volte. Isso! Vai ser uma ótima surpresa para ele. Vai ser mesmo, e o Gaston vai ficar feliz outra vez. Primeiro, vamos limpar as coisas. Abracadi, abracadão, escovão, espanador, sabão e esfregão. Holly, você limpa as teias. Sim, Baba Plan. Ben, você limpa o chão. Sim, Baba Plan. E eu vou fazer a cama. E olhem para essas coisas. Comida velha, revistinhas, pirulitos, meias sujas. Bim, bam, bimpa. A cama do Gaston, bonita e limpa. Ótimo. Agora só o polimento final e acabamos. Está chegando. Oi, Gaston. Viemos para alegrar você. Não gostamos quando fica triste. E queremos te pedir desculpas por termos te virado. E montado nas suas costas. O que ele está dizendo, babá? Ah, Gaston disse que gosta quando vocês viram ele e montam nas costas dele. Ah, é? Ele não está triste. Na verdade, está muito feliz. Bem, você vai ficar mais feliz agora. Dê uma olhada na sua toca. Gaston! Como eu disse, as joaninhas nunca estão felizes. Gaston! O que houve? Ah, nossa! Baba Plan, o que ele disse? Ele disse que adorava a casa dele como era. Bagunçada e fedorenta. É mesmo? Nos desculpe, Gaston. Não se preocupe. Vamos deixar do jeitinho que você gosta. Vamos sim. Nós somos ótimos em fazer bagunça. Isso é divertido. Uma teia aqui. Uma teia ali. Brilhante! Zip, zap, zada. Cama do Gaston bem desarrumada. Meias sujas. E pirulitos. Ótimo! Agora uma camada final de poeira e pronto! Muito bem! Então, pessoal, a toca está fedorenta como antes. Viva! Olha só, e se você precisar que a gente bagunce a sua toca de novo, Gaston, é só pedir pra gente. É pra isso que servem os amigos. Vamos lá, vamos brincar! Ei, espere por nós! Vamos lá, Gaston! Vamos lá, vamos! Ninguém me pega! Sim! Gaston!
Em algum lugar escondido entre arbustos espinhosos, fica o pequeno reino de duendes e fadas. Todos os que vivem ali são muito pequenos. Eu sou o Duende Ben! E eu sou a Princesa Holly! Vamos, vamos brincar! Espere por nós! O pequeno reino de Ben e Holly. A aventura de hoje começa no pequeno castelo. O bule da rainha Tisto. Meu novo aparelho de chá das fadas chegou. Puxa, mas é tão lindo e é tão cintilante. E também é muito delicado, Holly. Significa que quebra facilmente. Então você pode olhar, mas não pode tocar. Sim, mamãe. Puxa vida, mas que lindo bule. Posso dar um brilho nele, sua majestade? Não, Baba Plum. Nem você deve tocar no bule. Sim, sua majestade. Ótimo. Agora, está um lindo dia. Por que não vamos dar um passeio? Posso ficar aqui olhando para o aparelho de chá? Está bem, Holly. Pode olhar, mas não toque. Tá, pode deixar, mamãe. Olá, Baba Plum. Olá, Ben. A Holly pode sair para brincar? Infelizmente, a princesa Holly está ocupada, olhando para o bule. Mas se você... Ben, tenho uma coisa para te mostrar. Está bem, Holly. Olha, o aparelho de chá das fadas da mamãe. Não é lindo, Ben? Eu acho que é, sim. Você sabia que ninguém pode tocá-lo? Nem mesmo a Baba Plum. Por que não, Holly? Porque é muito delicado, quebra facilmente. Ué, então pra que ele serve? Bom, ele serve pra oferecer chá, é claro. Mas nós não podemos. Segure, bobo, não é difícil. Olhe pra mim. Como quer o seu chá? Senhor duende, fraco ou forte? Eu não acredito. Holly, você quebrou o bule da rainha. Essa não. A mamãe vai ficar muito triste. Nós não devíamos ter tocado nele, não é? Não. O que faremos? Você não pode consertar com mágica? Vou tentar. Abracadabra, abracadule. Conserte o bule. Que pena. A mágica não funcionou. A babá deve saber um feitiço. Vamos perguntar a ela. Não, não podemos contar pra ninguém. O que vamos fazer, então? Ben, os duendes não são bons em consertar as coisas? É, são sim. Ben, você é um duende. Ben, o duende! Então, não pode me ajudar a consertá-lo? Eu não tenho certeza. Por favor, Ben! Você é o meu melhor amigo e você é a minha única esperança. Está bem. Eu tenho um monte de coisa de consertar em casa. Podemos levar os pedaços nessa caixa. Mas se virem a gente, Holly. Posso fazer a gente ficar invisível. Eu conheço um feitiço. Abracadibe de beis nos passa invisíveis. Ei, deu certo. Vamos. A babá está ali. Ben, fique calado. Essa não. O meu feitiço de invisibilidade acabou. Tá tudo bem. Estamos quase lá. Ninguém vai ver a gente agora. Olá, Ben. Olá, princesa Holly. Olá, senhora duende. O que vocês estão fazendo? Nada não, mãe.
mãe. A gente só vai consertar uma coisa. Tá. Duendes são bons em consertar coisas. E você é um duende. Sim, mãe. É aqui que eu guardo as minhas coisas de consertar. Aqui tem cola, tinta, escovas... E brilho. Ótimo, legal. Primeiro, eu tenho que colocar um tapete para nós não sujarmos o chão com cola. Tá bom. E vamos colocar o avental para não sujarmos as nossas roupas. E agora? Nós vamos colar os pedaços com cola. Assim. Olha só, um, dois, três. Prontinho, colou. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Pronto, consertado. Eu acho que não está muito bom. Podemos pintá-lo. Legal! Assim está melhor. Ele também tinha flores. E eu sou boa em pintar flores. Pronto. Mas era um pouquinho mais cintilante, tinha mais brilho. Nós podemos usar o brilho. Eu adoro o brilho. Agora tá ficando mais cintilante. Pronto. Viva! Você acha que a sua mãe vai notar a diferença? Acho que vai. Talvez precise um pouco mais de brilho. Acho que não, Ben. Nós fizemos de tudo pra consertar, mas não funcionou. Nós vamos ter que pedir um feitiço pra Babá Plan. Então tá. Vamos falar com a Babá Plan. A babá está ali. Vai, peça a ela um feitiço. Babá Plan, será que posso te fazer uma pergunta sobre feitiços, por favor? Uma pergunta? É claro. Babá Plan, sabe o que que é? Uma amiguinha minha quebrou uma coisa e quer consertá-la. Ela deve usar que feitiço? Eu conheço essa amiguinha? Não conhece não. Ela é uma gnoma. Ela mora muito longe daqui e você não a conhece, Babá Plan. É algo especial que sua amiguinha gnoma quebrou? É, sim. E sua amiguinha gnoma quebrou de propósito? Não, não foi de propósito. Foi um acidente. Eu não queria quebrar. Ah, entendi. Você quebrou. Ah, Babá Plan, foi um acidente. Eu não queria quebrar. Não se preocupe, Holly. Não pode ser tão ruim. É ruim sim, Babá Plan. Não seja tola. Não é, desde que não seja o bule da rainha. O que você quebrou? O bule da rainha. Oh. A mamãe vai ficar muito triste. Mas nós consertamos. Então, tenho certeza de que está tudo bem. Mas acontece que não ficou exatamente como era antes. Por favor, pode consertar, Babá Plan. Não se preocupe. Sei exatamente o que fazer. Eu sabia que a Babá Plan teria um feitiço para consertá-lo. Eu não vou consertá-lo. Ah, então você vai comprar um bule novo? Não, é muito mais simples do que isso. O que vai fazer? Vamos contar para a rainha. Não! Com licença, sua majestade. O que é, Babá Plan? Infelizmente, aconteceu um pequeno acidente. Acidente? O que houve? Eu sinto muito dizer que o seu lindo bule quebrou. Oh, o bule que eu avisei que ninguém podia tocar? Ele mesmo. Babá Plan, eu avisei que não podia limpar aquele bule. Sim, sua majestade. Estou com vontade de transformá-la numa lesma. Isso é um pouco forte, não é, querida? Talvez a senhora possa me transformar num caracol. Não! Mamãe, fui eu que quebrei. E eu passei o dia todo triste por causa disso. E agora já sei, você vai me transformar numa lesma no lugar da Babá Plan. Oh, não, filha. Imagine, não fique triste.
É só uma peça de porcelana boba. Mas, mamãe, você ia transformar a Babá Plan numa lesma. Ah, eu não quis dizer isso. Hã? Desculpe por fazer você ficar triste, mamãe. Querida, eu só estou triste porque você achou que não poderia me contar. Mas nós tentamos consertar, mamãe. Não ficou como era antes, Sua Majestade, mas as crianças tentaram fazer o melhor. Oh, mas que beleza! Está tão lindo quanto antes. Posso limpar agora, Sua Majestade? Não! Esse é o único da espécie e é muito frágil. Ninguém deve tocá-lo. Prometam. Nós prometemos! Eu guardarei ele para sempre. Em algum lugar escondido entre arbustos espinhosos, fica o pequeno reino de duendes e fadas. Todos os que vivem ali são muito pequenos. Eu sou o Duende Ben! E eu sou a Princesa Holly! Vamos, vamos brincar! Espere por nós! O pequeno reino de Ben e Holly. A aventura de hoje começa no pequeno castelo. Daisy e Pop. Hoje nós teremos mingau para o café da manhã. Viva! Mingau! Mingau! Mas a panela de mingau está vazia, Babá Plan. Sim, Holly. Daisy e Pop irão praticar sua mágica esta manhã. Babá Plan ensinou a elas um feitiço de mingau. Varinha! Varinha! Eu estou com um mau pressentimento. Só para esclarecer, Babá Plan, nada vai sair errado, vai? Não, Sua Majestade. Eu não quero outra inundação de geleia mágica. Aquilo foi geleia. Mingau é uma coisa muito diferente. E Daisy e Pop andaram treinando bastante. Panelinha de mingau! Encha, encha, encha! Ah! Muito bem, meus amores. As gêmeas deviam fazer café da manhã mais vezes. Está uma delícia. Mais, mais, mais! Daisy, Pop, parem! Mais, mais, mais! Ah! Inundação de mingau! Pare com isso, Babá! Panelinha de mingau, pare! Acredito! Estou coberta desse mingau grudento horrível! Graças às minhas tolas irmãzinhas! Espere aí, Holly. Lembre-se, Daisy e Pop são só bebês. Estaremos livres desse mingau num segundo. Esqueci completamente que as gêmeas sabiam dizer mais. Mais! Mais! Ai. Quando eu era bebê, a primeira palavra que eu disse foi bang. Não é uma palavra boa para um bebê mágico saber. Bang! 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 Entreguem as farinhas pra mamãe. Eu vou sair agora. As minhas amigas vêm me buscar pra brincar. Oh, sim. Holly, a mamãe e eu estávamos pensando que seria divertido se você e suas amigas brincassem com a Daisy Pop hoje. Mas, papai! Seria uma chance para as gêmeas aprenderem suas brincadeiras. Mas, mamãe! Oi, Holly! Oi, Ben. Vamos sair pra brincar, Holly? Desculpe, Fleur. Não posso sair pra brincar hoje. Por que não? É que Daisy e Pop estão comigo, então tenho que brincar no pátio. Ah, são tão meigas e pequenininhas. Elas não são meigas. Varinha! Varinha! Quer segurar a minha varinha? Ela brilha. Olha só. Não, Fleur. Um gatinho. Miau. Ah, estou vendo que seus amigos trouxeram um gatinho. Miau. É a Fleur, mamãe. Ela deu a varinha dela pra Daisy. Entendi. Desapareça, gatinho. Volte, Fleur. E que pobre amiguinho foi transformado neste inseto? Não, mamãe. Esse aí é o Gaston, a Joaninha. Ele é assim mesmo.
Ah, claro. Perdão. Olá, Gaston. Agora, crianças, as gêmeas são pequenas. Por favor, brinquem com delicadeza. Pode deixar, Rainha Tisto. E as gêmeas devem ficar no pátio. Sim, mamãe. Divirtam-se. Puxa vida, suas irmãzinhas são qualquer coisa. Eu sei, são uma ameaça. Por isso, segure bem a sua varinha, Fleur. Mas elas são tão meigas e pequenininhas. Eu tenho certeza de que elas não quiseram me transformar num gatinho. Minhau, minhau! Então, do que nós vamos brincar? Que tal esconde-esconde? Esconde-esconde! O único problema é que as gêmeas são muito pequenas, não sabem contar. Eu ajudo elas a contar. Eu sou muito boa em contar. Tá bom. Agora fechem os olhinhos. Rápido! Vamos nos esconder! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez! Eu tô indo! Prontos ou não? Ah, onde estão as gêmeas? Daisy! Pop! Vocês não podem voar tão alto, não é seguro. Gatinho, gatinho! Miau! Puxa, a Fleur virou gato de novo. Desapareça, gatinho, volte, Fleur. Mas onde estão as gêmeas? Eu acho que elas voaram. Elas fugiram! E parece que elas levaram a minha varinha. Elas podem fazer muitos estragos. Não se preocupe, nós encontraremos. Os duendes são bons nesse tipo de coisa. E somos duendes! Então, como vocês vão fazer para encontrá-las? É fácil. O Gaston pode farejá-las. Gaston, encontre a Daisy e a Pop. Meu Deus! Daisy, Pop! Vocês estão muito longe de casa. É melhor ligarmos para a mamãe e o papai de vocês. Mas onde estão as gêmeas? Não, não, Daisy. Isso não foi nada bonito. Coelhinho! O que está acontecendo? Que barulho é esse? Eu não sei. Está vindo dali. Eu acho que finalmente encontrei as minhas irmãzinhas. Olha isso. Olha para esses coelhos. Esse está com o chapéu do meu pai. Pop, Daisy, o que vocês fizeram? Coelhinho, coelhinho. Elas transformaram todos os duendes em coelhos. Daisy, isso não foi engraçado nem inteligente. Me dá essa varinha agora. Eu quero um gatinho. Daisy e Pop, eu tenho certeza de que vocês não pretendiam... Miau! Passarinho! Passarinho! Ufa! Você acha que acabou? Acho. Por sorte, pássaros não conseguem segurar varinhas. Ah, Barnaby e Ben, vocês viram as meninas? As gatinhas são a Holly e a Fleur. E os pássaros são as gêmeas. O quê? Ah, é que a Daisy e a Pop andaram fazendo um pouquinho de mágica. Eu entendo. E quem são aqueles coelhos? São os duendes. Tudo bem, temos muito trabalho a fazer. Desapareçam gatinhos, voltem fadinhas. Pulem coelhinhos, voltem duendes. Voem passarinhos, voltem gêmeas. Holly, você devia estar tomando conta das suas irmãs. Mas, Babaplan, a
as gêmeas são impossíveis. Elas são bem difíceis mesmo. Bom, suponho que não haja estragos. Nenhum estrago? Elas nos transformaram em coelhos. Eu sei. Tô impressionada. Mas... Minhas queridinhas estão ficando muito boas em mágica. Sabinho, sabinho! Acho que vou levar essas varinhas. Nós não precisamos de mais mágica hoje. Mas e a Baba Plum? Não podemos deixá-la como sapo. Não podemos? Não, acho que não. Muito bem, Holly. Traga-a de volta. Salte sapo já e volte minha babá. Boa noite, minhas pequenas. Durmam bem. Ah, parece que elas já dormiram. É, elas tiveram um dia cheio, Sua Majestade. Estou vendo que brincar com crianças mais velhas realmente as cansou, Holly. Ah, pois é, mamãe. Foi mais ou menos isso. Eu imagino que elas estão tendo doces sonhos. Tigre, tigre, jacaré. Crocodilo.